2,5. Olha que ultrapassagem bonita lá depois da mesa. Ultrapassagem bonita na parte central da pista. Ultrapassagem bonita. Numeral 11 de Maracaju, Mano. Numeral 20, o Dani, de Minas. Numeral 11, é o Edson. É o terceiro, 887. É o numeral 887, é o quarto. O piloto Luiz Eduardo, 32, é o quinto. Então, é um show aí de experiência também. Olha o que é corrida. Mano, vem pra bandeirada. Quadriculada pra Maracaju. Enquanto isso, eu quero ver como vai ficar essa segunda posição. Mano de Maracaju. Só era. Agora eu vou ter atualizado pra ver como é que ficou a segunda posição. Eu vou confirmar, é isso aí, ó. O 11 aqui, se não me engano, tá na terceira. Até o final, tá indo pra quarta. Que delícia, eu fico fora do bode, Kiki. Informação.